Pessoal, um feito histórico acabou de acontecer. O recorde mais cobiçado da Steam acabou de ser batido. E não apenas isso. O cara que realizou esse feito praticamente quebrou a plataforma. Toda essa situação se tornou um grande caos. E hoje vocês vão entender tudo o que aconteceu. Aquilo que não te contaram sobre a conta na Steam. O maior nível da história. O ranking acabou de mudar. Stack não é mais o top 1. E esse cara que acabou de chegar, ele é muito suspeito. Muito estranho. Drop. Utilize o cupom DOG e ganhe 10% de bônus e, caso seja a sua primeira vez, mais 50 centos de graça. Link na descrição. Mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337, Rian aqui. Pessoal, por muito tempo a conta na Steam com o maior nível foi de um cara chamado Stack. Embora ele tivesse uma boa reputação no passado, nos últimos anos ele foi acusado de aplicar alguns golpes. Embora isso não tenha se confirmado, pelas acusações terem ali um certo fundamento, muitos deixaram de admirá-lo. Há cerca de 2 anos, em 2022, eu fiz um vídeo aqui no canal falando do Stack e como ele se tornou o maior nível da Steam. Até alguns dias atrás, ele era literalmente o único perfil da história a chegar no nível 5000. E assim, pra quem não entende, pra chegar até o nível 5000 para conseguir upar o nível da sua Steam, você não tem que jogar bem, você não tem que ter vários jogos ou então dominar vários jogos, não. Basicamente, você tem que gastar dinheiro comprando cartas. E segundo alguns cálculos, o custo que o Stack teve para chegar até o nível 5001 foi de mais de 1.100.000 reais, gente. Dog, qual que é a vantagem de ter uma Steam de nível tão alto? Basicamente, você aumenta o limite de vagas na sua lista de amigos e desbloqueia aqui algumas opções para você personalizar o seu perfil. Isso é apenas o que a Steam te possibilita, mas obviamente, tendo a conta com o maior nível da Steam, você, pô, ganha status, ganha fama. Acredita-se que o Stack utilizou dessa fama para roubar pessoas e assim, né, facilitar com que ele pudesse subir ainda mais o nível de sua conta até chegar ao nível 5001. Mas é aquilo, mesmo com algumas denúncias com certo fundamento, a Valve nunca se pronunciou, ele não foi banido, logo... É inocente, né? Ah, não, aí não. Inocente até que se prove o contrário. Stack, Sheikh Árabe, representado pela figura de uma arara. Por anos foi a conta na Steam com o maior nível no mundo. Até que um usuário chamado Stasik conseguiu realizar esse feito. E sim, mano, o nível de sua conta é 5.960, bem acima do perfil do Stack. Algumas pessoas chegaram a sugerir que ele tenha descoberto alguma falha no sistema da Valve para fazer isso e que ele não realizou, né, essa progressão de nível de forma legítima, ou seja, gastando dinheiro, comprando carta. Outros supõem que sim, ele upou usando as cartas, mas aplicando golpes, ou seja, adquirindo essas cartas, surrupiando outras pessoas. Até agora, nenhuma prova, só achismo. Mas por que será que as pessoas estão achando isso? Bem, para começar aqui, ninguém tem ideia de quem esse cara é. O Stack... Ele tem um Instagram público onde claramente dá pra notar que o cara tem dinheiro, né? Então nessa foto, ó, o maluco tá com um Richard Mille, que deve custar aí pelo menos uns 2 milhões de reais. Esse perfil dele já é público há bastante tempo, já é famoso. O maluco é literalmente um sheik árabe. Então stalkeando ele, claramente você vê que é alguém que teria condições de gastar muita grana upando o seu nível da Steam. Quando entramos aqui no perfil do Stasik, ele também nos disponibiliza um Instagram. Na Steam, ele diz que também está no Emirados Árabes Unidos, só que o Instagram dele é bem esquisito. Só porque eu não quero julgar pela aparência. O cara é meio dark, né? Meio góticozão. Foi fora, dá até medo. Eu não sou bonito, sério. Eu sou tipo, muito feio. Não é pré-julgando, né? Mas... Olha a cara do maluco, velho. Dá medo. Não é querendo fazer um pré-julgamento aqui, mas... Sei lá. Já fazendo, é alguém rico. Não tá aqui à toa. Mas é alguém que me passa uma energia estranha. Tô sendo sincero, gente. Foi mal. O que tem gerado muita desconfiança por parte da comunidade é que o Stack, ele passou anos e anos construindo aí um perfil público e subindo o nível de sua conta pouco a pouco. O que a gente sabe aqui é que, aparentemente, o Stasik que ele tomou essa decisão de upar o nível de sua conta até, enfim, ultrapassar o Stack próximo de julho, o que é uma data muito boa pra fazer esse tipo de coisa, afinal, a Steam faz promoções de verão nessa época do ano e isso, mano, com certeza pode ter ajudado ele a acelerar todo esse processo. É estimado que nessa brincadeira ele tenha gasto aí de 300 a 500 mil dólares, convertendo para reais, varia de 1 milhão e 600 mil a próximo de 2 milhões e 800. E outro detalhe que realmente importa aqui é que ele, mano, tem um monte de sets de cartas restantes que ainda não usou. Então é bem provável que nos próximos dias, talvez até no momento que esteja postando esse vídeo, o nível de sua Steam suba ainda mais. E assim, galera, de verdade, claramente tem muita inveja em cima desse mano. É lamentável. O pessoal fala muito, diversas acusações são feitas, mas até agora, pra mim não parece que ele utilizou algum tipo de exploit. A gente não tem prova nenhuma, evidência nenhuma que ele roubou alguém. Se ele gastou aqui 200 mil dólares em skin de CS, nada impede ele gastar mais 200 mil dólares, ou então 300,
$500 mil pra upar o livro da sua Steam. No final, ele quer aparecer. O cara tem dinheiro, mas não tem fama. Ele busca maneiras de ter a fama. Essa é uma forma. A verdade é que se o Stack realmente roubou as pessoas no passado, ele nunca mereceu o reconhecimento que teve e finalmente agora ter alguém que, pelo menos, tudo indica que não enganou ninguém pra chegar onde chegou, é algo bacana, é algo legal pra comunidade gamer. Só espero que, com o passar do tempo, não descubram nada de obscuro aqui do Stasic. Obviamente, se ele fez algo de errado, que descubram sim. Pega, ladrão! Quero dizer, é que eu espero que ele não tenha feito nada de errado. Eu espero realmente que seja alguém muito rico, cujo seu dinheiro vem de uma fonte lícita, que decidiu usar a Steam aí pra aparecer, pra ganhar fama, ou seja lá o motivo que for, não sendo para aplicar golpes, tá tudo bem. Eu não tenho interesse nenhum em upar o nível da minha Steam, embora pudesse colocá-la no nível 1337. Seria muito interessante. Mas isso me custaria muito, e aí se for pra gastar dinheiro na Steam, no CS, eu prefiro comprar skins, porque as skins eu consigo unir depois, podem ser consideradas ativas, então é muito mais inteligente gastar com skin. Só que assim, na hora de comprar, tem que comprar no lugar certo, fuja da Steam. Eu particularmente recomendo skins Monk, e eu não tô falando isso porque é propaganda, mano, mas presta atenção. Na hora de você depositar saldo aqui, você ganha 35% de bônus, ou seja, depositou $100, ganha 130, mas aí você vai falar, pô, Dog, não era 35? Sim. É que pra subir mais 5% de bônus, você precisa utilizar o cupom Dog. 35% de bônus faz muita diferença. Ó, resumindo, todas as skins do site e, mano, o inventário deles aqui está recheado, vocês podem cortar 35% do valor, e aí nem precisa pegar na calculadora. Então, por exemplo, se você quiser comprar essa Butterfly Boreal Forest, só colocar o mouse em cima, clicar no carrinho, e o próprio site já faz o cálculo para você. Para ter essa skin, você precisa depositar apenas $716, convertendo em reais, dá 3.900. Pesquisando pela mesma faca na Steam, R$4.900. A partir da terceira já chega em 5.000. Então, gente, quem pensa, compra ou troca no Skins Monk, eu vou deixar o link do site aí na descrição. Vá pelo link da descrição, não para me ajudar, mas sim para você evitar cair num site falso. É para sua segurança. E aí, se você quiser me ajudar, cupom DOG, porque o cupom DOG também vai te ajudar. E aí, depositando qualquer quantia aqui no site ou fazendo uma troca que seja, preenche o formulário que tá aqui na descrição, porque daqui a alguns dias eu irei presentear um de vocês que me apoiaram aqui no Skins Monk com kitzão roxo de uma luva Imperial Plate ou uma baioneta Ultraviolet. É isso, gente. Tamo junto, valeu. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!